Gente boa, beleza? Eu sou o Rodrigo Roque, estamos aqui de volta com mais um Gravações Aleatórias de Terceiro Grau. Hoje vamos falar de um assunto aí que tá bem em pauta hoje em dia, que é o por que que o TV teme tanto a internet. Mas antes de falarmos sobre isso, eu sei que você é um de boa, deixa o like logo no início do vídeo, compartilha esse vídeo com seus amigos, deixa o seu comentário e principalmente torne-se um VIP. Clica no botão de se inscrever e marca a sinetinha para ser notificado sobre novos vídeos. VIPs aqui do canal concorrem a prêmios. Então é importante tu ter a sinetinha marcada para que você seja avisado sobre os vídeos e não perca quando estiver rolando sorteio aqui, beleza? Mas vamos deixar de enrolação e vamos falar aí sobre esse assunto da TV temer tanto a internet. Galera, a internet em si, nos últimos anos, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, ela ganhou muita força. E não uma força de ter se tornado algo grande. Ela ganhou uma força de conseguir desbancar grandes empresas de TV. Não só aqui no Brasil, nos Estados Unidos, principalmente. E hoje em dia, aqui a gente até tem um pouco dessa guerra da TV contra a internet, mas lá nos Estados Unidos isso é bem mais acentuado. A gente vê que muitos canais de TV tentam declaradamente prejudicar o YouTube ou prejudicar qualquer coisa que coloque em risco o império deles. E por que que a internet hoje é tão forte? Cara, porque hoje tu tem praticamente internet em qualquer lugar. Essa é a verdade. Hoje tu tem internet no teu telefone, tem internet até no seu relógio, você anda com a internet junto com você. Já a TV não. A TV é um meio que você só assiste quando você está em casa. E hoje, principalmente, há uma disputa para ver qual vai ser o meio que vai conseguir ser o próximo passo, digamos assim, na evolução das mídias do entretenimento. Hoje a gente vê, por exemplo, canais de streaming como o próprio Netflix aí, eles também sofrem um pouco com isso, com o negócio da TV. A gente viu até há pouco tempo aí a notícia que a Disney ia abrir o seu próprio serviço de streaming. Isso é porque a Disney também tá vendo que é um mercado que tá crescendo e que eles também têm que entrar nesse mercado. Eles não podem ficar marcando bobeira. E claro que as TVs abertas ou as TV a cabo, elas temem muito isso, elas têm muito medo disso, porque quanto mais gente tiver indo para a internet, menos gente vai ter em seus canais. E quanto menos gente tiver nos canais, é menos interessante para os anunciantes estarem nesses canais. É por isso que a gente vê o YouTube a cada ano ganhando cada vez mais dinheiro com propaganda aí e grandes redes de TV perdendo dinheiro com propaganda, porque eles estão perdendo público pro YouTube. E é assim, é quase uma guerra declarada. Na verdade, já é declarada, porque os caras, assim, muitas vezes a gente já viu, teve até o caso aí do PewDiePie, que as redes de TV americana pegaram e detonaram ele para tentar derrubar ele e o YouTube, inclusive. E o YouTube passou por uma reformulação para tentar se adequar às normas. A gente está vendo aí toda hora trocando o algoritmo do YouTube. Mas as redes de TV não conseguem entender que esse é o próximo passo. Não adianta as redes de TV brigarem com algo que já está migrando. Eu acho que as redes de TV, na verdade, têm que começar a se adaptar a esse meio. Eles não têm que tentar combater esse meio. É tipo assim, O que a gente vai fazer para bater com o YouTube? Ah, a gente vai lá, vai denunciar eles, que eles fazem vídeo extremista e não controlam. Cara, eu acho que a estratégia é errada, me desculpe. Na verdade, vocês vão deixar mais consumidores fulos com você, que vocês estão tirando a plataforma do ar por causa disso, do que vocês vão estar trazendo público para dentro do canal. Isso é meio idiotice, é uma ideia que não vai funcionar. Sinceramente, o YouTube vai se adequar e vai continuar lançando vídeo, vai continuar a plataforma existindo.
Aí, essa é a questão. Não estou falando sobre o YouTube. Pode ser que daqui a 2, 3 anos surja outra plataforma seja maior que o YouTube, entende? Não tem como prever isso. A gente sabe que tecnologia muda toda hora. O Orkut, há alguns anos atrás, era o auge. Hoje não existe mais. Então, a gente não pode dizer que o YouTube também vai ser eterno. Pode ser que semana que vem acabe e surja outro. Pode ser. O mundo da tecnologia é assim. Mas que os conteúdos vão migrar para a internet em algum momento, isso é fato. Isso não tem retorno mais. Hoje já, grande parte do conteúdo que é produzido já está sendo produzido para a internet ou por meio de streaming. Já é uma realidade. Não adianta as TVs quererem brigar. Por isso que elas temem tanto a internet, porque a internet está acabando com eles. E eles não estão conseguindo se adaptar aos novos tempos aí, a essa nova realidade. E isso é bem preocupante para eles, porque eles têm que chegar ao ponto onde eles vão se adaptar. E a gente já tá vendo isso aqui no Brasil. A gente já vê até redes como a Globo criando aí o Globoplay, eu acho que é esse o nome da plataforma, que eles sabem que em algum momento a TV vai deixar de existir e vai migrar tudo para a rede. E claro que enquanto isso não ocorre, a gente vai continuar tendo essa disputa aí da TV batendo na internet e tentando derrubar ela, o que a gente sabe que não vai acontecer. Bem, galera, era isso que eu tinha para falar com vocês. Se você gostou, deixa o like. Lembrando que a gente tem 2 vídeos por dia agora, segunda, quarta e sexta, um saindo no meio-dia, outro às 19 horas. Então temos vídeo pra caramba aí no canal para vocês assistirem. Aproveitem! Agradecemos a presença de vocês até o fim desse vídeo e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu! Brutality.